As férias podem estar distantes, mas que tal começar agora a preparar o seu próximo roteiro? Aqui no canal, além de shows musicais, a gente também tem dicas de entretenimento. E isso inclui belos espetáculos e bons roteiros de viagem. Arrume as malas, reserve as passagens e lá vamos nós! Hoje, rumo à capital do Uruguai, a bela Montevidéu. A cidade tem pouco mais de 1.300.000 habitantes, recebe visitantes do mundo inteiro e tem muitas atrações para você visitar. Por isso, se você vai ficar poucos dias, a gente selecionou 5 dicas para que a sua viagem seja muito mais produtiva. Montevidéu foi fundada na primeira metade do século XVIII. Tem um clima tranquilo e um centro histórico com casarões coloniais, praças e parques perfeitos para você aproveitar. Bora começar? A primeira dica vale por 4. Estou falando da Praça Independência. Esse é um lugar estratégico, pois em volta dela existem vários pontos turísticos obrigatórios. Bem no meio da praça, fica o mausoléu de José Artigas, que é um grande herói nacional, importantíssimo quando se fala das batalhas pela independência do país. Mas se engana quem acha que aquele quadradão com a estátua em cima é só um mausoléu como outro qualquer. Desça as escadas que estão na lateral do monumento e se impressione com a grandeza do local. De volta aos entornos da praça, na esquina com a Avenida 18 de Julho, principal artéria da cidade, está o emblemático Palácio Salvo. É um dos cartões postais de Montevidéu. Se você tiver tempo, faça uma visita guiada. As visitas noturnas, por exemplo, são cheias de surpresas e histórias com muito mistério. Todas as quartas-feiras, às 8 da noite, um guia leva os visitantes para conhecer o interior do prédio e as lendas secretas que rondam o lugar. Mas não precisa ficar com medo, pois o público se diverte muito. Por fim, podemos conhecer a vista lá do alto e chegar bem próximo da torre principal. Visitamos também um apartamento alugado somente para aulas de tango e receber os turistas. Apesar de ser um prédio basicamente residencial, aqui há um reduto que poucos conhecem, frequentado por quem gosta de um jogo de bilhar. Ali também funciona o Museu do Tango, em homenagem ao cantor mais famoso do Uruguai, Carlos Gardel, e o tango mais famoso do mundo, La Comparsita. Do outro lado da praça está a Puerta de la Ciudadela, que é a entrada da Ciudad Vieja, ou Cidade Velha. Em meio às construções históricas, você encontrará restaurantes, bares, pubs, teatros, feiras de artesanato, livrarias e antiquários. Sinceramente, vale uma caminhada para explorar as ruas e os calçadões desse local. A poucos metros, também fica o Teatro Solís, uma construção de 1856 que, além da arquitetura impressionante, oferece aos turistas uma visita guiada ao seu interior com direito a uma amostra teatral e muitas histórias curiosas.
O teatro é administrado pela Prefeitura de Montevidéu e no subsolo guarda um rico acervo histórico de produções cinematográficas e teatrais do Uruguai. São cartazes e programas de espetáculos, e até uma galeria de grandes artistas que protagonizaram muitos filmes e espetáculos por aqui. Não muito longe da Praça Independência está a nossa segunda dica de passeio, o Mercado del Puerto. Além de uma experiência gastronômica bem típica uruguaia, esse lugar conta com lojas de produtos locais e muitas lembrancinhas. Em volta, há um calçadão com barraquinhas e outras lojas, que vendem desde lembrancinhas menores até aquela estátua de madeira que não vai caber em mala nenhuma, mas que você vai querer comprar só para colocar na sua sala. Além disso, essa dica é valiosa porque é dali que sai o ônibus turístico de Montevidéu. Meu conselho é comprar via internet e pegar o primeiro do dia, para dar tempo de descer na maior parte das 11 paradas. Se você já tiver cumprido a primeira dica do vídeo, ganhará tempo para visitar as demais atrações da cidade, a exemplo do Palácio Legislativo, Mercado Agrícola, o Rosedal e outras atrações. E agora, nossa terceira dica. Conhecer uma das construções mais antigas e grandiosas da cidade, a sede do Poder Legislativo. Esse foi um dos passeios que mais nos impressionou. Nossa guia, que é funcionária da casa, nos disse que, nesse saguão que divide a Câmara dos Deputados do Senado, tem mais de 40 ou 50 tipos diferentes de mármores e granitos. Olha só o tamanho dessas colunas. A biblioteca, que é outro show à parte, guarda uma das primeiras edições da Constituição Uruguaia, obras de arte, dentre outras raridades que compõem os 250 mil volumes do acervo. Entre o Monumento de la Diligencia e do Jardim Botânico, fica o El Rosedal. Isso mesmo que você está pensando. Aqui você está no meio de uma roseira gigante. É um parque cheio de túneis de roseiras, mas vá com o tempo, pois o lugar é muito grande e corta o coração ter que andar com pressa por lá. Dependendo da estação, pode não estar tão florido quanto se espera de uma grande roseira, como eu disse. Mas não deixa de ser um lugar impressionante e que vale boas fotos. Ao lado fica o Parque del Prado, o maior da cidade, inaugurado em 1873. É o lugar ideal para caminhar em meio à natureza e aproveitar o dia na cidade.
Bem próximo fica o Jardim Botânico, muito frequentado por moradores do bairro, que buscam um local para tranquilidade, ideal para quem quer ler um livro ou ter contato mais próximo com a natureza. A última dica parece meio batida, pois 10 em cada 10 vídeos do YouTube irão te sugerir conhecer a Fonte dos Cadeados e jantar no Facal. Eu não quero criar polêmica e respeito quem acha que um cadeado numa fonte selará um romance, mas a verdade é que aquilo tudo está enferrujando, o que mostra que a insegurança de algumas pessoas no amor, na verdade, cria um problema ambiental, que você só percebe quando chega por lá. Nós tiramos foto e tal, mas não prendemos um cadeado. É sim, é preciso pensar no meio ambiente. E nessa mesma esquina fica a lanchonete mais tradicional da cidade, o Facal. No cardápio é possível ver que eles fazem de tudo um pouco, mas o bom mesmo é saborear o lanche típico do Uruguai, o Chivito. O objetivo do vídeo era dar apenas 5 dicas, mas vale ainda uma dica extra, que é curtir a orla de Montevidéu e admirar o pôr do sol. É realmente um belo pôr do sol, mas isso não é coisa só para turista, não. Os locais costumam se reunir no calçadão da orla para tomar um tererê e jogar conversa fora enquanto o sol se põe. Aliás, a cidade oferece uma ótima infraestrutura beira-mar, tanto para a prática desportiva quanto para o convívio social. Na cidade de Montevidéu, você também vai encontrar outros atrativos muito legais, como o Museu Torres Garcia, dedicado a um dos artistas contemporâneos mais importantes da América do Sul, e para quem é fã de futebol, o Estádio Centenário, palco da primeira Copa do Mundo em 1930. Com certeza a gente vai voltar um dia para Montevidéu e vai mostrar outras atrações para você. É claro que existem outras dezenas de passeios na cidade, como degustação de vinhos, churrascarias com cortes típicos e outras coisas. Mas isso é conversa para um outro vídeo. E se você está indo ao Uruguai pela primeira vez, dá uma olhadinha na playlist de viagens que você vai ver aquelas dicas importantes para você não passar dificuldade com relação a cartão de crédito, conversão de moeda e tudo mais. Aliás, se você gostou, se inscreve no canal para acompanhar as nossas próximas viagens e shows que vamos cobrir por aí. Aproveita e dá um like nesse vídeo e escreva seus comentários. Compartilhe com todos a sua experiência na capital uruguaia. Até o próximo vídeo!